Galera, mostrar pra vocês aqui o serviço que eu fiz no suporte do volante do Corsa. Aí tava me dando um pouquinho de trabalho, tava fazendo barulho demais aqui, chucalhando. Aí o que eu fiz, galera? Aqui, vou mostrar pra vocês aqui, desculpa aí. Aqui é caseiro mesmo. Aqui, ó, eu coloquei um parafusinho aqui, ó. Esse aqui pra vocês aqui. Aqui, ó, parafusozinho aqui, né? Aí como a minha trava aqui de cima também quebrou, tá vendo aqui, ó? Aqui dá pra vocês, não sei se dá pra vocês verem aqui, ó. Eu coloquei um parafusozinho bem aqui nessa travinha aqui também, ó. Tem um parafusozinho aqui também. Aqui, ó. Coloquei aqui do outro lado também. Aqui, ó. Pronto. Resolvi meu problema aí, ó. Durinho. Aqui de baixo já tinha, já. Pronto. Viu, galera? Aqui. Então é isso. Uma dica pra vocês aí. Uns parafusozinhos bem pequenininho mesmo, com ponta, você fura, né? Não tem erro. Não fica fazendo aquele estralozinho no volante, né? Fica uma coisinha originalzinha aqui de baixo. Se você não quiser colocar esse aqui, ó, né? Se você não quiser colocar esse aqui, é opcional, né? Só esses dois aqui de cima já segura. Eu coloquei mesmo pra ficar bem seguro, beleza? Então é isso aí, galera. Valeu! Cocinha aí, chutinho. Tô dando um grauzinho hoje, domingo, né? Então, qualquer novidade, eu canal de novo.